Boletim Tubers News Notícia. Bom dia, sou a Fofoca. Venho lhe trazer mais uma notícia hoje. Bolsonaro lidera a corrida presidencial em São Paulo em cenário sem Lula. O deputado federal Jair Bolsonaro, PSL, lidera a corrida presidencial no estado de São Paulo em cenário sem a presença do ex-presidente Lula, PT. Segundo pesquisa Ibope divulgada nesta sexta-feira, 29 de junho, o militar da reserva alcançou 19% no quadro mais favorável para ele, uma simulação que colocou o Jacques Wagner como candidato do PT. O ex-governador da Bahia não pontuou. Em segundo lugar apareceu o ex-governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, PSDB, com 15%, e em terceiro, a ex-senadora Marina Silva Rede, com 13%. Como a margem de erro da pesquisa é de 3 pontos percentuais para mais ou para menos, os três empatam na liderança. Num quadro em que o representante do PT seria o ex-prefeito da capital Fernando Haddad, a situação se manteria, com Bolsonaro 17%, Alckmin 15% e Marina 13% empatados à frente. Haddad, entretanto, se sai melhor do que Wagner e obtém 3% das intenções, com Lula candidato, Bolsonaro cai para segundo, com 17%. O ex-presidente, que pela lei da ficha limpa está impedido de concorrer, assume a dianteira quando tem seu nome testado e chega a 24%, Alckmin tem 13% e Marina 8%. Na pesquisa, encomendada pela Bend e realizada entre os dias 26 e 29 de junho, as taxas de votos nulos e brancos oscilam entre 21% e 28%. Os índices de rejeição, também medidos pelo Ibope, mostram situação difícil para Lula, que surge com 43%, Bolsonaro tem 31%, Alckmin, 28%. Marina, 22%, e Haddad, 21%. O ex-presidente está preso em Curitiba desde abril, depois de ter sido condenado em segunda instância a 12 anos e um mês de prisão por corrupção passiva e lavagem de dinheiro no caso do triplex de Guarujá, São Paulo, para o governo de São Paulo. O ex-prefeito da capital, João Doria, PSDB, aparece à frente, com 19% das intenções de voto. Segundo o Ibope, o tucano é seguido pelo presidente licenciado da Fiesp, Paulo Scheff, MDB, que chega a 17%. O atual governador, Márcio França, PSB, que assumiu o cargo com a saída de Alckmin para tentar a presidência, alcança 5%. Ex-prefeito de São Bernardo do Campo, Luiz Marinho, PT, tem 3%. Assim como na sondagem para presidente, o índice de eleitores que dizem optar por nulo ou branco é alto, 38%, Doria e Scheff são os mais rejeitados, menos 39% e 30%, respectivamente. Na corrida pelas vagas ao Senado, o líder é o vereador e ex-senador Eduardo Suplicy, PT, com 29%, o apresentador José Luiz da Atena, que até esta sexta deu expediente no Grupo Bandeirantes. Contratante da pesquisa, larga em segundo lugar, com 23%, Datena foi anunciado oficialmente como candidato do DEM nesta quinta, 28 de junho, ele se licenciou dos programas na TV e no rádio. Para cumprir a exigência da legislação eleitoral, o percentual dos que planejam votar nulo ou branco é de 53%, de acordo com a pesquisa
registrada no TSE Tribunal Superior Eleitoral com o número 03598-2018, opinião, cenário com Lula, acho que esses caras não estão entendendo que Lula está preso, condenado e inelegível. Não acredito que ainda insistem com esse cara, não dá pra entender que desejam mandar esse Lula garganta abaixo, sem noção esses caras, bom, com toda certeza. Se não houve golpe e fraude vai ser Bolsonaro no primeiro turno, obrigada, curta o vídeo, assine o canal, ative o sininho para receber as notificações e compartilhe o vídeo com seus amigos. Até a próxima!